Watcher here! Não, velho, me ataca e ataca o bicho, me ataca, velho. Mata, chapa com fogo. Vamos saber disso. Never know when I might need these.
coletando muita planta. I've seen machine hunters before, but none like you, Outlander. You saved our asses. Boss! The Songkors are gone! What? That's impossible. Unless... unless Dereed took them. When the first wave hit us, one of the men ran off. Dereed. I thought he was a coward. Turns out he's a thief, too. He couldn't have gotten far. True, but we're in no shape to go after him. Then I'll get him for you. But this time, I get paid. Can't argue with that. Bring those Songkors back and you'll get a share. Ok, essa side quest eu faço depois. Coleta plantas. Save these for the trail. Beleza, esse aqui tá cheio. Até que eu não tô molde. Tem que pegar mais fio. Aqui tá legal. Munição tá carregada agora. Tem uma fogueira ali já salvo já. Até agora nenhuma perda de frame. O computador está funcionando leve. Beleza. Ok, eu tô fazendo high performance com 4 bitrate. A partir desse momento aqui que eu pausei o jogo, vou mudar a configuração para ok, estabiliza. Vê se estabiliza, como é que fica. Não deu drop, não teve perda de frame. Essa internet está legal hoje. Isso aí, agora eu aumentei para 4.500 de bitrate. Com high performance ainda. Vê se continua no... uma boa forma. O CPU a 40%, tá legal. Esta internet colaborar em uma perda de frame. Onde eu tô? Deixa eu localizar aqui. Essa marca aqui só para não saber para onde eu tô indo. Não mesmo. Piscina que eu preciso. Tá escuro agora que tem uma piscina. Tive sorte, peguei 2,14%. Opa! Tem uma queda aqui brusca. Um envio. Espero que não afete a performance.
assim, tem lote no chão aqui. Voltou, estabilizou. Tá, estabilizou. Menos mal. O caminho certo. Não. Tem que ir pra baixo. É, afetou bem. Não tô tendo perda. Porém, o bitrate não acompanha. Tá esperto? Que é a primeira vez que eu vejo isso. Pronto, não tem nenhum. Sabe que mó risco, velho. Mas vamos ver. Blu-blu. Qual é não? Maybe there's a way to override them, but where would I find it? Aqui. Pegou. É, realmente não. Vou dar um pause aqui e já parar essa aqui.
4 mil bitrate. Mais um pouco aqui. Teste de high performance. Não quero enfrentar esse bicho. Coletar minhas plantinhas aqui e seguir o meu caminho. Mergulha não, mano. Deu um tibum na hora errada. Aqui. Aqui. É isso. Ô, Glu-Glu. Já era, mano. Poxa, não me dou mesmo. Stocking up. Pronto, aqui. Tem um fox aí. Ele atacar. Falei que não queria brincar. Oi, Vanessa. Tu viu minha resposta aí? Eu escrevi aí, cara. É a Libra mais forte. Caraca, mano. Aí é que eu bati. Encher de novo a barra. E quantos minutos já tem aqui? 4 nessa aqui. Ah, vou sim, com certeza. Mas eu era bom no arco flecha do Far Cry. O problema é que eu fiquei muito tempo sem jogar. Então o jogo você tem que jogar com sequência. Tendo a sequência direta, entendeu? Jogar sempre, senão você perde o costume do jogo. Eles não são doidos de me atacar. Só estão olhando de longe. Vou botar logo medo no grupinho logo para não ter risco. E Wanderson, como é que tá a qualidade aí, cara? Aproveita que você tá presente aí. Enfrentado os bichinhos igual isso aqui. Eles
não exatamente esses. Caraca, qual é isso aqui? Sinistro. Deixa eu terminar esse teste por aqui agora e já abro com outro link.